príncipes de bolsonaristas ao descobrir sobre um mito na maçonaria. Eita. Denúncia grave. Se for confirmado, vou suspender o meu voto, infelizmente. Caralho, mas a galera realmente, realmente, tipo, a religião tá acima de, do Bolsonaro? Eu não, eu não, sabia que era assim. Achava que o Bolsonaro tava acima de tudo. Porque, tipo assim, é contra o PT, então foda-se. Bolsonaro pode, pode vazar um vídeo chupando uma rola, é melhor que o PT, PT, <laughs> comunismo. O deputado estadual daqui vazou um vídeo traindo a esposa, tipo, metendo firme mesmo, e ganhou, cara. Péssima montagem, tente outra. Conte outra que essa não colou. Mas não, não é montagem, velho. Os caras realmente acham que isso aqui é montagem? <laughs> é deepfake. É verdade isso, gente? Já recebi isso em outro grupo. Se for eu e minha família, iremos repensar o nosso voto. É verdade, mas é melhor alguém ligado à maçonaria do que um satanista. <laughs> mas maçonaria não é uma seita satanista, é uma seita judaica. Caralho, mano, isso aqui. Porra, isso aqui é um é uma associação, meu, meio... meu trolls, hein? Não podemos aceitar maçons no poder. O Lula também é ligado à maçonaria. Pelo menos o Bolsonaro defende alguns pilares da sociedade cristã: é contra o aborto e da liberdade para a religião católica. <laughs> OK, essa foto de 2018 tá de brincadeira essa foto de 2018. Na campanha de foi lá para dar uma palavra. Eu fui pesquisar no Google e tô indo votar nulo no segundo turno. Não dá para tirar um maçom para botar outro maçom. Minha família e eu temos candidatos, infelizmente. Deus que segue na frente do Brasil não existe. Meio pecado, meia santidade. Cristo é 100%. É sério que você está procurando um político santo? Não existe isso, amigão. Maçonaria não é nada disso! Caralho. Cara, eu juro por cara Deus, cara Deus que eu. Pois então, velho. Porra. Cara, os caras acha mais grave o Bolsonaro. A. Ah... A família Bolsonaro participar da maçonaria do que comprar 51 mil imóveis em dinheiro vivo. Galera, achei isso mais grave. Tá ligado? <laughs> fake. Tá Vou na cara esse... que é montagem. Essa foto foi tirada dentro de uma igreja. Aqui eu achei. É real, gente. Tá Caramba. chorando, velho. Você não <laughs> consegue ver a distorção em volta dele? Notícia fake. Gente, sério que vocês caem cara dessa Lu... negação cara é muito porra véio. Lucas esse vídeo foi de 2018 e o presidente falou sobre esse vídeo quase quatro anos atrás quem entra na maçonaria não sai da maçonaria parece que vocês não sabem disso meu voto é nulo e ponto cara a maçonaria não permite que ninguém vá informações de lá gravar vídeo é proibido Puxa. tem propaganda da maçonaria no YouTube velho. patriotas isso é real meu sobrinho mandou isso me preocupa muito isso é conversa de bandido. Seu sobrinho ou é uma besta ou é um petista. Sinto muito dizer isso. Esse é o maior tipo de desinformação que o presidente Bolsonaro pode sofrer agora. Isso só tem um objetivo, que é tirar votos do presidente Bolsonaro. Desculpa a fraqueza, querida. Só bandidos inventam mentiras como essa do presidente Bolsonaro. Ele vai como político em qualquer lugar e isso não significa nada. Achei que fosse uma senhora. Desculpe, Diogo. Agora que vi que <laughs> você Mano, e o cara chamou o sobrinho do cara de bandido, velho. É. Bandido. Ou é bandido ou é petista, aí tu escolhe o que é pior. Gente, estou com <laughs> medo. Acabei de ver um vídeo do nosso presidente na maçonaria. Absurdo. Fiquei com medo também. Aí estou tentando entender. Caralho, velho. Pô, pior que tipo, eu olhei ele na maçonaria e falei, foda-se, é óbvio que ele ele foi pedir voto da maçonaria, velho. Os caras são puta influente, velho. Maicon Baia vencer por 5x0, isso lhe deixa feliz? Sério? Como é que tá fazendo tanto gol assim, seu Lewandowski? Maicon, você é, cria... você é criador da maçonaria? Eu nem sei direito o que é maçonaria, velho. Mano, o vídeo saiu lá. O vídeo do. do Moura? E tem mais, e tem mais, e tem mais, e tem um monte, velho. Pelo amor de Deus, uma <laughs> seita judaica. Não, isso aqui me pegou mesmo. Cara, mas de verdade, assim, Você ser uma pergunta sincera aqui. Vocês aí do chat aí que apoiam o Bolsonaro, é tão grave assim de fazer parte da maçonaria? De tipo, é um bagulho uou, Meu Deus do céu, porque eu não sei, tá ligado? Pelo, pelo que eu entendi, parece que é porque. Ele é cristão, né? Defende a família e tal. E a religião meio que é, é contra. Tipo, a religião católica, evangélica. É, contra. mas aí, Aí, mano, é um negócio que, porra, velho. Ninguém é tão cristão assim, velho. É isso é. Para os católicos é um absurdo, velho. Porra. É o Vitão, obrigado pelos dois meses. Salve, Maicola. Fé que o canal ainda vai voltar, assim, espero. Sim, porque ele se dizia cristão. Eu juro que eu não entendo, tá ligado? Nem tô tentando opinar e tal. Eu só tô achando engraçado a galera realmente brava, tá ligado? <laughs> Porque de verdade, eu realmente achava que o bagulho mais grave que tinha do Bolsonaro, assim, era os lances da pandemia, né? Que eu acho que puxou o voto pra galera querer votar no Lula, tá ligado? Eram os lances da pandemia, ele imita a gente com o Covid e tal. E é, ideologia, né? Mas a galera, tem galera bolsonarista ficando triste porque ele é da maçonaria. Eu olhei, achei, eu acho normal, <laughs> velho. Tipo, eu tenho dois amigos que são da maçonaria. E são pessoas normais, tá Tem gente que faz academia, tem gente que tá na maçonaria. Miller 2, ah, obrigado pelo Prime. Eu te dei um Prime também aí, velho. Tu nem me agradeceu. Obrigado, Francisco Sales Zero pelo Prime. <laughs> o catolicismo só proíbe maçonaria porque a igreja não pode controlar uma seita secreta inferno lê. Ah! Tá, eu li, mas é, agora já entendi o porquê. Mas é tão grave assim. Clickbait até na Twitch, Mike. Que, onde tá o clickbait? Eu fui hackeado. Aqui, ó. Achando que é brincadeira, pai? Soft 2.0, não. arrancou um monte de vídeo aqui, tô esperando recuperar, pô. É foda que vai sair de horário comercial daqui 44 minutos. Só amanhã, essa porra, velho. Não é grave, Maicon. Tá querendo ver sentido em bolsomínio? Eu vejo sentido em todo ser humano. Cada um tem o seu motivo para ser como é cada um. É uma unidade repleta de individualidades.